Projetaço hoje para o Shiver Bass 3.8 18 polegadas, onde você vai poder utilizar essa caixa tanto deitada quanto na posição em pé, para quem quer fazer um paredãozinho de som, ok? Vamos fazer um projeto top de linha, aquele para arrebentar tudo, com o Shiver Bass da Triton 3.8. Bora pro vídeo. A concorrência que nos desculpe, mas aqui a lapada é forte. Se não tem as manhas, não entra não. Fala aí galera, tudo bem com vocês? Cristiano Chiaki, projetista aqui da Chiaki X, com mais um vídeo filé, top de linha, totalmente gratuito para você que tem um Shiver Bass 3.8 de 18 polegadas. Projeto de hoje com uma caixa duto triângulo, uma caixa que vai ter um som agressivo. Projeto especial, hein galera? Projeto muito especial, um projeto que seria muito caro em qualquer outro projetista, mas aqui na Chiaki X é totalmente gratuito para você. Um detalhe que eu preciso falar com vocês, galera: a maioria do pessoal que vem fazer um projeto aqui com a gente na Chiaki X vem com a mesma história, e isso é uma coisa que não tem cabimento. Todo mundo que vem fazer um projeto, praticamente, não vou dizer todos, né? Mas a maioria do pessoal que vem fazer um projeto com a gente, eu sempre pergunto: que caixa tu tá usando? Quase todos respondem a mesma coisa: Cristiano, fiz a caixa agora e ela não toca nada. Pois é, galera, só que se a tua caixa não toca nada, tu tem que devolver e pegar o teu dinheiro de volta. Afinal de contas, tu pediu de graça a caixa? Tu ganhou de graça? Foi um presente? Não, né? Claro que não. Tu pagou por ela, tu trabalhou a semana inteira trabalhando, chegou o final de semana, recebeu, pagou um fabricante para fazer a tua caixa e ela não tocou nada. Galera, caixa acústica é um produto, como qualquer outro produto, como um amplificador, como um módulo de potência, como um processador. Se você comprar um processador e ele vier com defeito, tu vai ficar assim, tu não vai devolver ele, vai simplesmente, não, eu vou comprar outro. Todo mundo praticamente responde a mesma coisa. Como é que tu vai aceitar um produto que veio com defeito? A caixa é obrigado a tocar bem. É um produto como qualquer outro. Agora, é óbvio que tu também tá errando numa coisa, né? Quando tu comprar o teu amplificador, não vem o catálogo do amplificador? Vem, né? Se tu comprar um falante, não vem o datasheet do falante? Vem, não é verdade? Com todas as especificações de uma geladeira, de um alto-falante, de um micro-ondas. Todo produto vendido no território brasileiro tem que ter um manual, tem que ter um catálogo especificando como ele foi feito, como é feita a utilização dele. Caixa acústica que não tenha projeto, galera, não compre. Como é que tu vai comprar um produto sem ter as especificações, a garantia? Isso não existe, galera. Vamos abrir o olho, pessoal. Nem criança deixa passar barato se tu prometeu uma coisa e não cumprir. Eu cheguei aqui 3 horas da madrugada, 3 horas da madrugada, fecharam você e as crianças ficaram. Eu cheguei aqui 3 horas da madrugada, 3 horas da madrugada, fecharam você e as crianças ficaram. Já teve gente me relatando que queimou os falantes. E quando eu perguntei, tá, mas tu vai deixar assim? A pessoa disse que sim. Caixa acústica tem que ter projeto. Vendedor de caixa acústica que não tiver o projeto para te mostrar que a caixa foi realmente projetada, não compre. Isso não pode acontecer. Isso não pode acontecer. E não esqueça de deixar o teu like, te inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Isso é muito importante para que o nosso trabalho aqui no YouTube cresça cada vez mais. Se você tem interesse em comprar um Shiver Bass ou qualquer equipamento para o teu sistema de som, os nossos links estão aqui na descrição do vídeo. Vamos ver então, pessoal, como é que ficou o plano de corte para essa caixa. E o plano de corte para essa caixa ficou assim, pessoal. Vocês vão precisar duas peças de 1,3 m por 51,5 m, que vão ser os painéis superior e inferior da caixa. 3 peças de 51,5 m por 50 centímetros, que vão ser as laterais da caixa e a divisória entre os falantes.
2 peças de 50 centímetros por 49,2, que vão ser os painéis onde vão ser fixados os falantes. Uma peça de 1,3 m por 53, que vai ser o fundo da caixa. E 8 peças de 19,5 por 21,4, que vão ser os dutos dessa caixa. Vamos ver então, galera, como é que ficou o tamanho total dessa caixa por fora. E o tamanho total dessa caixa por fora, galera, ficou assim: 1,5 m de largura, 53 centímetros de altura e 53 centímetros total de profundidade. Os dutos dessa caixa ficaram assim: os catetos ficaram com 13 centímetros e a profundidade total desses dutos é de 19,5 centímetros. Todos os dados desse projeto vão estar disponíveis para membros, ok, galera? Então, quem se tornar membro do canal, um membro patrocinador e vai estar colaborando com esse trabalho que é totalmente gratuito, tem direito a consultorias grátis sempre que precisar, e também todos os dados de todos os projetos que tem aqui postado no canal. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus.